Hoje nós vamos falar um pouco da Imperatriz Dona Leopoldina, esposa de Dom Pedro I. A Dona Leopoldina era conhecida aqui no Brasil, né? É, aliás, o título de Dom, Dona, vem de Portugal, né? não é só no Brasil. Ela era filha da, do Imperador do Império Sacro-Romano-Germânico. Só que aí tem uma, uma questão, é, que é a seguinte, o Napoleão, né, ele acabou, ele dissolveu o Império Sacro-Romano-Germânico, né, uma desgraça complexa, Napoleão só fez desgraça. Em 1804, ele dissolveu, então, o Império, Sa Império Sacro-Romano-Germânico, e aí o herdeiro desse Império se tornou ah, o Império, o futuro Império Austro-Húngaro, né então o pai da dona Leopoldina era Francisco II do Império Sacro Romano Germânico que ele foi o último dos imperadores e aí, a partir então de 1804 ele se tornou então é o primeiro dessa nova fase ligadas à Áustria e aí, então ele passou a ser chamado de Francisco I é, então a dona Leopoldina teve uma educação é, muito séria muito, muito bem feita, lá na Áustria, lá dos Habsburgos, né? Ela foi irmã... A irmã dela casou com o Napoleão, então chegou a ser cunhada do Napoleão. Ela gostava de brincar com o sobrinho e tal, teve vários contato com a elite de vários pensadores da, da Europa, contato com vários compositores. Curiosamente, ela também teve... Conheceu lá na, na Europa o Tallahan, né? E triste de memória. Foi um que circulou na, na, no final da Revolução Francesa, junto com Napoleão, sobreviveu a todas as perseguições, tramou a venda da Louisiana para os Estados Unidos. Né? Uma figura horrorosa, o Talleyrand. E ela, é a Dona Leopoldina comentando, o Talleyrand associou-lhe ao diabo, falou que ele era um verdadeiro demônio. Curioso aí, a análise correta de Dona Leopoldina. Pois bem, então, ela teve lá. A sua infância, né, na educação típica da casa dos Habsburgos. E com a, a queda do Napoleão, o surgimento da Santa Aliança, uma tentativa de restauração das casas monárquicas na Europa, é, a, houve então negociações de Portugal com a casa da Áustria para fazer um casamento. O Portugal então queria se manter monárquico, né, claro. Dom João VI estava no Brasil nessa época, também havia um interesse da Santa Aliança em manter Liames com Portugal e com o Brasil, visto que Portugal e Brasil queriam manter a monarquia. Então, a Casa da Áustria e o Reino de Portugal, na época né, Portugal unido ao Brasil, né, acharam por bem então é consolidar essa aliança por meio de um casamento como era muito comum na época. Um dos arquitetos dessa aproximação do lado português foi o Marquês de Marialva. Alva. Então ele que negociou então esse casamento com a casa da Áustria. E aí chegaram a bom termo. E então a dona a dona Leopoldina casou-se com o Dom Pedro I por procuração. Houve um casamento na na Áustria. Teve festa, teve baile. E foi por procuração. Hoje parece ser estranho o casamento por procuração, mas antigamente socorria. É, e não muito antigamente, né? Aliás, como em caso como eu sou advogado, né, eu já vi um casamento por procuração já. É, mas são coisas hoje incomuns. Mas é que antigamente já havia esse estilo de casamento é por procuração depende, às vezes por causa de viagens, guerras, etc. E, e ligados à nobreza era havia, então, essa figura. Muito estranha para os dias de hoje, mas comum antigamente. E aí, então, muito bem, então a dona Leopoldine, então veio para o Brasil, a viagem pelo Atlântico foi difícil, né? ela também estava acostumada com um clima frio, chegou no Rio de Janeiro, e aí quando os europeus chegam no Rio de Janeiro, a primeira reação que tem é... 100% comento isso, aliás, quem conhece o Rio de Janeiro não dá para comentar diferente, é a, mara... é a situação maravilhosa da cidade, quer dizer, a cidade fica num lugar espetacular, do ponto de vista natural, assim, é a cidade mais bonita do mundo, não tem como, aquele visual da Baía de Ganabara, o Pão de Açúcar, etc., dá um contorno único para o Rio de Janeiro, então não há quem é, não aprecie essa vista. E era uma coisa unânime entre todo mundo e ela não fugia exceção. Depois, lógico, vem o calor. Todo mundo que era da Europa é, estranha muito, o calor, sofre muito com o calor. Também relatos unânimes também era da exuberância natural, né? Com floresta, árvores tropicais, tudo isso muito impressionava. É, os estrangeiros também ficou muito impressionados com isso. Por fim, então, ela já estava casada com Dom Pedro I. Se juntaram, foram morar. Eu esqueci o palácio que eles foram morar. É, moraram, tiveram vários filhos. E curiosamente, o Dom Pedro II foi o, é o mais novo, né? Porque ela perdeu é, perdeu dois filhos homens, né? Mas é uma das filhas dela, Dona Maria II, vai se tornar a rainha de Portugal. E o filho mais novo é o imperador aí do Brasil, Dom Pedro II. Quando ela chegou no Brasil, né? Ela, ela, ela se entendeu muito bem com Dom João VI. Aí que é interessante, como ela tinha visões é, políticas mais conservadoras e o Dom João VI também tinha visões mais conservadoras, ela se deu muito bem com ele, se deu muito melhor do ponto de vista político que com o esposo. O esposo, infelizmente, já estava se afastando das visões do pai e estava se caminhando para visões maçônicas, mais liberais, enquanto o pai. Estavam um pé atrás e por isso que ela se entendeu é, muito bem com o sogro. Então, as, co o, as correspondências que ela enviava para a Europa, né, para a irmã, ela dizia que ela tinha se dado muito bem com o sogro. Não vou comentar com a sogra, porque a Carlota Joaquim ninguém se dava bem. A Carlota Joaquim tinha um temperamento horroroso, era conhecida como a Megera de Queluz quando morava lá em Portugal. Então, uma figura assim. É, de trato péssimo, né? então nem vou comentar em relação a Dona Carlota Joaquim. Então, com o sogro, ela se deu muito bem, né? e, e politicamente estava meio distante aí do marido. E, é, infelizmente, o Dom Pedro I teve vários casos extraconjugais, mais famoso foi a Maria a Domitila, né? a Marquesa de Santos, isso humilhou profundamente a a dona Leopoldina, a dona Leopoldina ficou profundamente humilhada, não tinha como, como se defender disso as coisas em relação ao não chegar a ficar públicas, e ela então se sentia muito humilhada, se sentia de, se de, deprimiu por causa disso, né? ficou melancólica por causa disso, aí foi uma coisa horrorosa da faceta de Dom Pedro I, lamentável. Né? Se discute muito do papel da Maria Leopoldina, principalmente de uns anos para cá no processo de independência é verdade que muitos autores exageram né? ela teve um papel de articulação inclusive com o Frei Sampaio teve é, articulou lá com José Bonifácio tal, no processo de, de guerra ela conversou também é, com outros é, de apoio a isso tudo teve a trama, ela participou disso mas muitos exageram dizendo que ela foi a principal causadora da independência isso aí não é verdade uma parte do exagero é que quando Dom Pedro Primeiro estava aqui em São Paulo, ela assumiu a regência no Rio de Janeiro. E aí é por isso que muitos exageram, dizendo que ela teria declarado a independência lá do Rio de Janeiro como regente. Só que isso não é verdade. Só estão exagerando é, o papel dela. As articulações da independência foram muito ligadas à maçonaria e teve a figura decisiva de Dom Pedro é, I. É, dando, dando, dando o famoso grito e decidindo... Ele pela independência, quer dizer, a dona, dona Leopoldina não decidiu pela independência, ajudou a articular, mas não foi a decisiva, assim como alguns querem sustentar. Bom, junto quando ela veio para o Brasil, antes que eu esqueça, né, ela também trouxe uma missão artística austríaca, que tinha vindo a francesa, né, é, famosa por causa do Debré, que fez vários retratos aqui do, da, da, das paisagens brasileiras. E o Debray, inclusive, representou ela também, pintou ela em quadros. E ela trouxe, então, também, é, gente ligada à Alça trouxe, a, a, então, a chamada Missão Austríaca, Missão... Ó, aqui que também é, estudaram muito a nossa fama. Os mais famosos dessa Missão Austríaca foram Spix e Márcios que fizeram grandes expedições aí no Brasil fizeram um levantamento científico de, de flora e fauna e levaram esses estudos é, de volta para a Europa e lá fizeram um grande, publicaram um grande trabalho sobre isso. Né? Então, a vinda dela também foi importante na área científica também. Né? Ela acabou adoecendo, ela era muito popular, né? ela era mais popular que o, é, que o marido, que Dom Pedro I, boa parte por causa dos escândalos extraconjugais dele, então a sociedade ficou muito solidária a ela, gente simples, escravos, esses escravos é, gostava muito dela. Quando ela faleceu, teve comoção é, no Rio de Janeiro. Ela faleceu com 29 anos, né? Ela faleceu em 1816, é, 1800, não, 1826 ela faleceu, não 16, 1826 ela faleceu. Ela nasceu em 1797. E faleceu em 1826. E aí houve comoção, né? Todo mundo ficou tal. Isso aí, aí com a morte dela, a popularidade do Dom Pedro I piorou mais ainda. Que aí depois vai vir episódio das garrafadas tal, mas isso é outra história. Então, aí fica então nesse, nesse curto vídeo algumas palavras para Dona Leopoldina. Bom, nos dias 6, 7 e 8 de junho, vou Vou trazer para vocês três aulas exclusivas sobre a história do Brasil e independência. Né? Aproveitando os 200 anos, né? Na aula 1, um, conversaremos sobre o que é ensinado de errado sobre esse tema. Na aula 2, vou falar sobre a versão da história que mais se aproxima com a realidade. Que é mostrada pelos livros, né? Sempre. No terceiro dia... Farei no dia 8 né, farei uma aula em conjunto com o professor André Mello, da editora Floss Carmelho, no canal do Floss Carmelho, onde vamos fazer um, um apanhado geral. Eu vou fazer dois anúncios. O primeiro será o lançamento do meu livro, é, 1822 A Separação do Brasil. E o segundo será o lançamento de uma escola online, que será uma plataforma onde estarão disponíveis todos os cursos de história que lancei. E que vou lançar, então vou centralizar tudo no mesmo espaço. Então lá você vai ter acesso a tudo no, no mesmo lugar. E ainda vai contar com atualizações frequentes, com novos conteúdos. Então lembrando, esteja presente nas lives dos dias 6, 7 e 8 de junho. Te espero lá, muito obrigado. não se você gostou dele, por favor se inscreva no nosso canal e nos siga no Instagram. Muito obrigado.